que estão botando algema em cidadão que está trabalhando, ou mulher que está em praça pública, e a justiça não fala nada? Tem que falar, pô! Vai ficar quieto, até quando? Ou eu tenho que continuar me expondo? Tem que falar, botar para fora, esculachar. Não pode botar algema. Vão ficar quieto até quando? Fica humilhando o nosso povo, porque isso está crescendo. O pessoal fica apontando para mim, votei em você para você fazer alguma coisa. Votei em você para você tomar decisões, para você brigar. E é verdade, eu estou me lixando com a reeleição. Vamos ter que reagir, pessoal. É outra briga, tem que ser um governo com altivez. Se expor, mostrar que nós temos o povo do nosso lado, que nós somos submissos ao povo, nós queremos realmente, é como disse, se não me engano, Margaret Thatcher, né? Ou Reagan, não sei, para ser conduzido pela porra brasileira, ponto final. Onde o povo está, vamos estar juntos. Por causa de vírus, botou esse estuprador para fora. Imagina ter estuprado uma filha nossa, um filho da puta desse posto de liberdade. Nós temos que colocar no lugar dessas pessoas, desse pai que tem a filha estuprada, e um vagabundo foi posto na rua. Uma decisão, foda-se quem seja, tem que jogar pesado em cima disso. Olha, como é fácil impor uma ditadura no Brasil, como é fácil. O povo está dentro de casa. Por isso que eu quero, ministro da Justiça, ministro da Defesa, que o povo se arme, que é a garantia que não vai ter um filho da puta aparecer para impor uma ditadura aqui. Que é fácil impor uma ditadura, facílimo. Bosta do prefeito, faz um bosta no decreto, algema e deixa todo mundo dentro de casa. Se tivesse armado, ia pra rua. Mas eu peço ao Fernando Amor que, por favor, assine essa portaria hoje, que eu quero dar um puta do recado pra esses bosta. Por que que eu tô armando o povo? Porque eu não quero uma ditadura. E não dá pra segurar mais. Não dá pra segurar mais. É quem não aceitar as minhas bandeiras, Damares, família, Deus, Brasil, armamento, liberdade de expressão, livre mercado, quem não aceita isso está no governo errado.